Olá pessoal, tudo bem com vocês? Andei sumida, né? Acho que mais de 2 meses por conta de problema de saúde, mais uma vez esse ano. Acho que foi final do ano passado também que eu fiquei com problema de saúde, em relação a essa tendinite que eu tenho nesse braço. Como eu tenho um braço só, aí eu faço tudo com esse braço, aí acaba chegando uma hora que eu não aguento, né, gente? E aí eu falei assim, eu pensei comigo mesma, eu vou dar uma pausa, dar um tempo. A gente tem que ter esse respeito com o corpo, né? A gente tem que ter essa consciência corporal, porque senão a gente ultrapassa e aí piora mais as coisas ainda, né? Ainda totalmente bem, mas agora o ano que vem eu vou procurar aí voltar com os vídeos devagarzinho, né? Nem que eu faça aí um vídeo por semana, eu vou procurar fazer isso, tá? Prometo para vocês. Dependendo do meu estado de saúde, dependendo se eu tiver melhor. Mas eu vim aqui mesmo para dizer para vocês que eu desejo a todos vocês, a todos, um feliz ano novo, um feliz 2023, que a gente não tenha esses problemas que a gente já teve, né, em 2022, que aí, no caso, a gente, né, as pessoas com deficiência, acho que foi todas as pessoas passaram por dificuldades e obstáculos, né? Mas as pessoas com deficiência, nós também tivemos bastante problemas em relação a vários direitos da pessoa com deficiência. E agora, bem-vindo aí 2023. É um novo, né? É um ano novo que a gente desconhece, a gente não sabe nada sobre esse ano. Mas eu acho que cabe a nós também, né? Cada um fazer a sua parte, né? A gente continua aqui. Eu vou continuar aqui, lutando pelos direitos da pessoa com deficiência. Como eu sempre digo para vocês, né? Aqui no nosso canal a gente não tem partido político, a gente não fica torcendo nem pelo A e nem pelo B, mas a gente torce sim para que as pessoas respeitem os direitos da pessoa com deficiência. Então a gente está aqui, eu vou continuar aqui, né? Contando com vocês também para a gente lutar pelos direitos da pessoa com deficiência, tá bom, pessoal? Então, tudo de bom para vocês. Eu desejo que em 2023 seja um ano mais tranquilo, né? A gente nunca pode perder, eu acredito assim, que a gente nunca pode perder a fé, a esperança e o amor. É o que diz em 1 Coríntios na Bíblia, né? Segundo o apóstolo Paulo. Porque se a gente perder esses três, gente, a fé, a esperança e o amor, aí fim de linha, né? Fim de linha. E isso a gente não pode perder de jeito nenhum. É assim como eu, né? Que eu fico aí, eu também fico dando meus pulos, né? Que de vez em quando eu sinto aí um problema, tenho um problema de saúde, mas nada disso faz com que eu desista, gente. Eu não vou desistir de jeito nenhum. Porque, em primeiro lugar, eu confio em Deus, né? E vou seguir em frente, vou seguindo em frente. Caio aqui, daqui a pouco eu levanto de novo, caio de novo, mas eu vou levantando de novo. A gente não pode desistir, tá bom, pessoal? Então, que esse 2023 também a gente não desista, a gente fique firme e forte. E conquistando aí os nossos direitos, tá bom? Então, um abraço para vocês e até o próximo vídeo.